obviously. If I'm a woman again, let's go. Sprint. Iván Valdés. Piñataro lo empujaban. Igual sigue Piñataro. A ver qué vas a inventar, pibe. La hizo bien, te dije. Te dije, gol. ¡Gol! So
Atención. Off of fight. Olha isso! O gênio da bola! O melhor de todos! Falcão de bike! Demais, demais, demais! A bola do bateria! Joga pro alto! Ajeita na caixa! Mete uma bicicleta! Pra carimbar o passaporte brasileiro pra Colômbia!